Brasil é o país que mais produz feijão. São, em média, 3 milhões e meio de toneladas por ano. Em Santa Catarina, sexto produtor nacional, seu Luiz, agricultor de Lebon Regis, comemora as qualidades que Celeron conferiu à lavoura, mesmo após mais de 20 dias de seca. A planta não apanhou tanto, não sofreu tanto, acho, com a estiagem, né? Ajudou a planta, né? Tanto que ela não teve muita falha em vagem de grão, né? Ela teve um enchimento nas vagens, né? Onde tem Celeron, tem mais vagem, né? Onde não tem, tem menos. Quando dá esses problemas diversos, né? Da temperatura, do clima, né? A planta se manteve, ela não sentiu tanto estresse pela falta d'água. Com o equilíbrio nutricional, o feijão ficou mais resistente às pragas e doenças. Como ela, a planta fica mais vigorosa, mais resistente, né? Mais forte, né? Acredito que ele proteja também contra, né? Porque a planta, estando mais saudável, mais forte, ela é mais difícil de pegar a doença, né? A confirmação do bom desempenho de Celeron no feijão veio com o início da colheita. A produtividade cresceu. A área com o fertilizante da Folifértil produziu 20% mais que a testemunha. Ele deu um incremento aí, mais ou menos, de uns 8 sacos por hectare. Essa que não foi usada, o Celeron, produziu em torno de 40 sacos por hectare. E a outra, 48. O que mudou no tratamento, que um eu usei Celeron e o outro, os outros não. 8 sacos de diferença aí, cobra o custo do produto, dá um lucro. O produtor aprova e recomenda Celeron. É bom, né? Porque o produto não é tão caro, né? Compensa essa diferença aí, compensa. Porque você pode usar junto com outros produtos na mesma, não precisa fazer separados. Vale a pena, porque vendo o custo dele e o aumento da produção, com certeza vale a pena, né? Porque ele dá um produto de melhor qualidade, né? Um enchimento grão dá melhor, né? Um produto que funciona. Eu até quero usar, na próxima eu quero usar em toda a lavoura.